remind me of another dark night. The billion-dollar crusader, he's a friend. It seems we are both well-traveled. Então hoje vamos falar sobre Batman e Spawn juntos. Então é isso, meus amiguinhos. Conforme vimos aí, então, o jogo Mortal Kombat 11, onde nós temos agora o Spawn como personagem convidado e jogável, temos algumas referências do Batman ditas pelo Spawn e até pelo próprio Raiden. Raiden conhece o Batman por causa do Mortal Kombat vs DC Comics, ou DC vs Mortal Kombat, que seja, e por causa do Injustice 2, porque o Raiden é um dos personagens convidados desse jogo. E o Spawn conhece o Batman por causa desse crossover aqui que nós tivemos lá nos anos 90 do Batman com o Spawn, que era escrito pelo Frank Miller, pelo grande Frank Miller, e desenhado pelo criador do Spawn, que é o Todd McFarlane. Os dois personagens só tiveram dois crossovers, e eu acho que já basta, né? Onde um foi lançado pela Image Comics, que é esse aqui, e o outro foi lançado pela DC Comics, que eu talvez falarei em algum próximo vídeo, coisa do tipo, mas eu não sei se vale muito a pena falar. Mas vou tentar fazer um vídeo só sobre ele. Essa publicação saiu pela editora Abril em dezembro de 1997 aqui no Brasil, sendo que originalmente esse quadrinho saiu lá nos Estados Unidos em 1994. E o Frank Miller já estava trabalhando com algumas coisas envolvendo Spawn, até da numeração normal. Alguns convidados eram trazidos pelo Todd McFarlane para trabalhar na revista. Além do Frank Miller, teve Neil Gaiman, teve o Alan Moore. E acabou então que o grande personagem da DC da época era o Batman, e a grande editora da época que fazia muito sucesso, que era Image, com um dos personagens mais famosos da editora, que era o Spawn, na época, fizeram este crossover, trazendo então dois grandes quadrinistas, por assim dizer. E, meus amigos, a história é muito fraca. Essa é a verdade. Não é uma das melhores histórias. O quadrinho só saiu até então uma vez no Brasil, e acho que nunca mais vai sair também, visto o nível de qualidade que é esse crossover. Mas basicamente nós temos aqui o Batman investigando uma espécie de robôs que apareceram na cidade, em Gotham. Ao batalhar com esses robôs, ele descobre que existem cabeças de pessoas dentro desses robôs. Só as cabeças, nada mais além disso. Ao investigar a cabeça e olhando a arcada dentária da cabeça do ser humano que o Batman pegou, ele acaba indo para Nova York para fazer maiores investigações sobre o que está acontecendo, quem são esses robôs, androides, e quem são esses seres humanos que estão sendo usados nessas pesquisas. E lá em Nova York, o Batman acaba cruzando o caminho com o Spawn, o Al Simmons, o ex-soldado que acabou vendendo a sua alma pro demônio, pro Malebolge, para poder voltar e ficar com sua família, só que ele é enganado pelo demônio e acaba virando o soldado infernal aí do próprio Malebolge. No primeiro momento que os dois personagens se encontram, o Batman e o Spawn, os dois acabam caindo na porrada, porque o Spawn estava matando dois burguesinhos lá que estavam tacando fogo em um mendigo. Após a batalha entre os dois ter sido encerrada, meio que empatada, o Spawn acaba indo investigar por que os mendigos de Nova York estão desaparecendo. E descobre que um de seus amigos mendigos também está servindo de experimento como um robô. Eis então que o soldado do inferno descobre quem é a pessoa que está por trás disso tudo, que é Margaret Love, uma filantropa que está realmente sequestrando todos os mendigos da cidade, transformando em androides. Cabe ao Spawn, então, tentar impedir que a Margaret Love continue a sequestrar os mendigos e transformar eles em androides, bem como convencer o Batman que ele não é o culpado da coisa e colocar a culpa, mostrar quem é o culpado, que é a Margaret Love. E, meus amigos, vou dizer pra vocês assim que essa trama escrita pelo Frank Miller, nossa senhora, o Frank Miller fez aquilo no automático, mas super automático, porque é muito estranho. É um trabalho fraquíssimo do Frank Miller, porque a trama é bem bobinha, na verdade, assim. Ela até tem uns momentos interessantes, tem uns detalhes interessantes ou outro,
Mas é muito massa velho, mas no sentido talvez ruim da palavra. Porque às vezes o massa velho é interessante. Porque o massa velho às vezes é interessante no sentido de você ver dois personagens famosos caindo na porrada, ou conversando, interagindo e assim por diante. Mas aqui a construção da maneira como esses dois personagens se enfrentam é muito mal feito, meus amigos. É muito mal feito mesmo. E a maneira como eles vão se conversando durante a trama parece duas crianças de 5 anos de idade conversando, se provocando e assim por diante. Por isso que eu digo, é uma trama que é muito mal escrita, na verdade. E é mal escrita em todos os sentidos. Não só na construção das ideias, mas na maneira como Miller escreve também. Não é uma leitura agradável esse trabalho aqui. É uma leitura bem fraquinha, na verdade. E você vê assim que o Miller realmente só quis ganhar o dinheiro aqui. O Frank Miller só vai jogando frases de efeito e adjetivos pro Batman, pro Spawn, e achando que tá tudo bem a trama ser conduzida dessa maneira. E até tem algumas coisas bizarras, como por exemplo o fato do Batman ser chamado pela filantropa Margaret Love e simplesmente não querer investigar sobre o seu passado e tudo mais e aceitar uma missão que essa moça dá pra ele. Tipo, do nada. Então é muito bizarro assim como o Frank Miller cria essa trama, que realmente não é uma das melhores coisas que eu já vi em relação ao Batman envolvendo o Frank Miller. E pior que o Frank Miller, hoje em dia, tem muita coisa ruim do Batman, né? E os desenhos do Todd McFarlane não são das melhores coisas aqui também, né? Esse período aí onde o Todd McFarlane fazia muito sucesso, é estranho como é que ele desenha as coisas aqui. É uma característica básica dele, por exemplo, as capas gigantes do Spawn e do Batman, por exemplo, aqui não tem nenhum sentido funcional, meus amigos. É muito bizarro como ele faz essas coisas. Eu acho que quando ele desenha páginas inteiras dos dois personagens juntos, ou do Batman sozinho, ou do Spawn sozinho, são belas imagens tipo de pin-up. Mas como quadrinho, assim, às vezes o desenho dele se confunde dentro da história. E às vezes, por exemplo, o Batman também tá com a cordinha dele lá usando pra navegar pro Nova York. Puta, você vê aquela corda toda embolorada, toda, sei lá, você vê como o Batman usa essa parada aqui sem tropeçar, sem querer nessa corda, ou sei lá, se matar aqui. É muito bizarro como esses excessos do Todd McFarlane não fazem sentido pra trama e nem precisava. Fica muito espalhafatoso, pode ser bonitinho ali no momento do desenho, mas não faz sentido dentro da trama e pra mim não há necessidade em fazer essas coisas. Sem falar que uma coisa que eu acho bizarra aqui é como o Spawn, tipo, de um quadro pro outro vai trocando a questão da máscara. Uma hora ele tá com máscara, outra ele tá sem máscara, uma hora volta pra máscara, outra hora não tá com máscara mais. O desenho não se entende nesse sentido, em às vezes mostrar um Spawn com a cara lá toda fodida, toda queimada, e ao mesmo tempo mostrar de vez em quando ali, já um quadro seguinte, a máscara bonitona dele ali. Então você vê que tem erros de continuidade aqui desse desenho do Todd McFarlane. E não que a ideia da trama seja ruim, meus amigos. A ideia é interessante, esse lance de uma filantropa querer fazer uma espécie de conduta sanitária envolvendo mendigos, tirar os mendigos da rua para transformar em armas vivas. Essa ideia até que bem trabalhada seria interessante, mas ela é muito mal executada aqui. E dentro dessa execução, ver os dois personagens do Batman e o Spawn juntos se enfrentando, como duas crianças de 5 anos de idade, não ajuda. Isso até atrapalha o fluxo dessa questão desse plot, que poderia ser muito bem trabalhado. Então, é muito ruim a primeira maneira como o Batman e o Spawn se encontram e lutam, a segunda luta também não é legal. É muito bizarro isso aqui tudo, sabe? É muito bizarro esses dois personagens juntos interagindo como crianças. É isso que eu tenho que dizer, eu tô me repetindo, mas é isso, são duas crianças nessa história. E essa história, meus amigos, por um momento foi canônica no universo do Spawn, e o Frank Miller diz que é canônico no universo aí do Millerverse, no seu universo do Cavaleiro das Trevas. Pro Millerverse, essa história não fede nem cheira, na verdade. Não há nenhuma menção do Spawn lá, não tem nada do tipo. Já pro Spawn tem um significado que depois foi retconizado, que é o fato da cena final, que é essa aqui, quando o Batman joga um batarangue na cara do Spawn. E ele ficou por muito tempo com uma cicatriz aqui, que inclusive ele colocava, sei lá, uns barbantes aqui pra tentar fechar a cara. E até algumas vezes o Spawn falava que essa abertura que ele tinha na cara aqui foi causada por um palhaço de preto. Que mais pra frente é dito que na verdade ele foi causado pelo seu confronto com o Harry Houdini, do Spawn, contra o Harry Houdini.
E também por causa do momento onde ele estava defendendo, protegendo o Terry Fitzgerald. Então, no fim, acabou que essa história também já nem serve direito pro universo Spawn como algo cronológico. Mas, de qualquer maneira, é a história aí que é referenciada com o primeiro encontro dos dois personagens e que o próprio Spawn referencia no jogo do Mortal Kombat 11. Então, no fim, meus amigos, não é um quadrinho que eu recomendaria as pessoas lerem, porque é muito fraco em questão de desenho, em questão de roteiro, em questão da história em si, né? Dos plots, é muito fraco o trabalho em si, com dois nomes. O Todd McFarlane, assim, é um grande quadrinista, tudo bem. É, não é um dos melhores no sentido de criação de coisas. Ele criou o Spawn, beleza, mas, assim, ele não criou um clássico dos quadrinhos da nona arte, assim, tipo que nem o Frank Miller do Cavaleiro das Trevas, o Alan Moore com o Watchmen e assim por diante. Ele criou um personagem muito bem rentável e eu gosto do Spawn. Não acho um personagem ruim, eu acho um personagem bem interessante. Inclusive, eu comprava nos anos 90, só nos anos 90, na verdade. O Spawn, suas revistinhas e tudo mais, depois eu vendi. Mas eu curtia o personagem, não era um personagem ruim. Então, do Todd McFarlane não esperava tanto, assim, pra ser bem honesto. Mas do Frank Miller eu esperava um pouquinho, assim, de decência na história. Mas passou longe esse negócio. E no fim, meus amigos, é isso. É o que eu tenho pra dizer desse quadrinho. A segunda parte, a continuação que foi lançada pela DC Comics, eu acho que é pior até que essa história, pra ser bem honesto. Então, não sei, meus amigos. E ó, é escrita pelo Alan Grant, Chuck Dixon, Doug Monte, a continuação, pra vocês verem. Que, não sei, acho que o Spawn não se dá bem com grandes escritores, eu acho. Frank Miller, esses três caras, o Alan Grant, Chuck Dixon e o Doug Monte, sei lá o que acontece. Mas é isso, meus amigos, essas são as minhas considerações Spawn e Batman, um quadrinho que eu não sugiro ir atrás, a não ser que você queira ver uma galhofa horrível. Você quer ver o horrível? Vai atrás, então, dá uma olhada. Se encontrar no seu baratinho, compra, então. Mas agora eu gostaria de ver sua opinião, se você concorda ou discorda comigo, se você gosta ou não gosta, se acha que vale a pena ler ou não. Traga seu comentário aqui embaixo, bem como curta, compartilhe, se inscreva no canal se você é novo ou nova. Marque o sininho para ser notificado nos vídeos. E é isso, vou ficando por aqui. Como sempre, no final do vídeo nós temos os membros do canal, a galera que mantém o canalzinho aqui de pé. Agradeço demais a colaboração de vocês, bem como de você que faz suas compras através dos links da Amazon, Saraiva e Submarino que estão na descrição. Aproveita que você tá aí, meu amiguinho, dá uma olhadinha no vídeo que está aparecendo agora. É um vídeo que vale seu clique. Agradeço a sua companhia, até a próxima e fui.